da Baldan para nós, Chapada Gaúcha em si, é fundamental para o esclarecimento, trazer para nós conhecimento, qualidade, informação sobre o agro, sobre equipamentos, trazer progresso, enfim. A estrutura é monstruosa, né? A Baldan veio aqui para mostrar, né, essa tecnologia. E para quem tem equipamento Baldan, que usa uma vida inteira, a Baldan sendo Baldan. Lembrando que a distribuição equidistante de plantas na linha de semeadura, tanto para a soja, mas principalmente para milho, é pré-requisito para lavouras de alto desempenho produtivo. Quando eu cheguei no evento, fiquei surpresa, estava além das minhas expectativas, foi fantástico, está tudo muito bonito, muito lindo, atendimento, o pessoal, o carisma, informação, tudo 100%. Eu sou filho de agricultores, meu pai se instalou nessa cidade há 45 anos atrás, então a gente nasceu na agricultura. E nós somos cliente Baldan há mais de 30 anos. Para participar desse evento está sendo muito bom, muito gratificante. Um evento para reunir produtores aqui rurais, para demonstração desses equipamentos da Baldan. A gente está muito satisfeito de ter comparecido. Olá, pessoal. Encerramos aqui hoje a 8ª edição do Baldan Raízes Brasil, na Chapada Gaúcha, Minas Gerais. Quer saber onde será o nosso próximo destino? Acompanhe a gente pelas redes sociais. Vem!